Fala, torcedor, tudo certo? Bora falar de Grêmio. Cenário um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados, né? Aqui nesse fim de semana eu estou em trânsito, mas não dá para deixar de falar sobre a vitória do Grêmio 5-2, aliás, 6-2 contra o Santa Cruz, um time que ontem mostrou algumas coisas que a gente quer também ver na sequência do ano. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. A gente sabe que não dá para se enganar, não dá para se empolgar com nada que seja em relação ao Campeonato do Gaúcho, porque o Campeonato do Gaúcho é um engana bobo, né? Eu mesmo sou, já falei várias vezes, que eu nem sou favorável a ter estaduais aí logo no começo do ano, não por ser estadual, não por ser campeonato estadual, nada contra o futebol do interior. Mas, na minha opinião, não traz benefício nenhum para times grandes como o Grêmio e Inter. Só traz problemas de lesões de jogadores que não se lesionariam se tivesse uma pré-temporada melhor, como é o caso do Soteldo, que se machucou. Provavelmente ele, com uma pré-temporada um pouco melhor, sem apressar as etapas, sem antecipar as etapas, Soteldo provavelmente não teria se machucado. Isso acontece todo ano, a gente tem lesão de jogador, daqui a pouco vai estourar lá na metade do ano. É porque a pré-temporada foi feita às pressas, nas coxas, porque tinha compromisso com o campeonato estadual. Campeonato estadual é uma coisa que tu não te importa muito se ganha, não faz muita diferença. Claro que a corneta, a volta olímpica, tudo isso é legal, mas se perde, a cobrança é muito grande, especialmente aqui no sul, quando a gente tem a polarização, né? Ou é vermelho ou é azul. Mas vamos lá, a vitória de ontem do Grêmio. Foi importante porque mostrou uma coisa que a gente quer ver muito mais a partir de agora. E é assim, a janela do Grêmio, agora esse pacote desses últimos dias, além de, claro, Soteldo, Marquezin, Dodi, que também vai dar algumas opções, mas a gente teve aí o Pavon, do Queiroz, também o Diego Costa. A gente, praticamente falando, pelo menos, dos principais nomes aí, né? E também, claro, a gente tem o Nathan Fernandes, tem o Gustavinho Nunes também, que são jogadores que vão acrescentar, já mostraram que vão fazer diferença, além dos jogadores que nós já tínhamos, né, no meio de campo, como a dupla de zaga, né, que é uma dupla de zaga que já mostrou que precisa ser renovada, mas é uma dupla de zaga que pelo menos se conhece, são bons jogadores individualmente, mas o Grêmio precisa olhar com atenção isso. Mas o grande ponto do jogo de ontem não foi nem a vitória, na minha opinião. Foi a demonstração de que o Grêmio e o Renato, principalmente, têm opções para mudar um jogo, por exemplo. A gente vê que a gente tem no meio de campo grandes opções de jogadores agora com características diferentes. A gente tem um do Queiroz, a gente tem. Começando lá com os que já estavam, né? Com o PP, Carbadio, com o próprio Matias Villasanti, tem também o Dodi, a gente tem, enfim, né? Muitos jogadores aí que podem mudar, a gente tem muitas opções, a gente tem a questão da Copa América, onde os jogadores vão acabar saindo. Ou seja, o Renato tem bons jogadores para começar os 90 minutos, mas tem jogadores também com características diferentes para variar taticamente. A gente tem também um pouco mais à frente o Cristaldo, que é um jogador que é muito contestado, embora ele seja um jogador muito técnico, né? Que os números dele, por exemplo, do ano passado, em 2023, foram números muito bons, números que fizeram com que, por exemplo, o Palmeiras fizesse uma sondagem para levar ele, o Palmeiras, o campeão brasileiro, o Palmeiras do Abel Ferreira. Então é um jogador que aqui talvez a gente não dê tanto valor. Mas é um jogador que dá para a gente saber que ele tem recursos. Mas a gente tem mais, agora o caldo engrossou. A gente tem um pouco mais de consistência. No ataque é a mesma coisa, a gente vinha dependendo até então de JP Galvão, de Galdino. André, que é um jogador que ainda eu tenho alguma esperança de que ele possa não chegar num nível top, mas um jogador que pode ser um bom jogador para segundo tempo. Mas até então era o jogador que a gente dependia dele. E agora a gente mostra, né, que com Pavon, com Soteldo voltando, Nathan Fernandes, o Gustavo Nunes, e claro, Diego Costa, né, que é um jogador que tem peso, a gente começa a ter um time que. Esqueci de falar do Mike também, que a gente sabe que não vem para ser titular, né, na lateral esquerda. Mas, enfim, a gente começa a ter um time que tem condição de, começando o jogo. Começando com valores, por exemplo, ontem a gente viu a estreia do Pavon, que mais uma vez fazendo a ressalva de que é Campeonato Gaúcho, o nível técnico é muito menor.
Mas a gente sabe que esses jogadores têm recursos. Pelo menos eles têm de onde tirar. O que a gente tinha até então, eles já estavam no limite deles. E num acaso, numa eventualidade de tivermos um jogo onde a gente precise de jogadores com mais características, por exemplo, de bola aérea, um André da vida. Ou a gente precisa de, no meio de campo, jogadores com um pouco mais de características de defesa. A gente tem o Dodi. Sabe? Então a gente começa a ter opções melhores e opções maiores do que aquelas que a gente tinha. Do que aquelas que a gente tinha até então. Ou seja, agora é a vez do Renato mostrar que, embora nós não tenhamos ainda um número e uma quantidade de jogadores tão boas quanto um Palmeiras, um Flamengo, um Atlético Mineiro, a gente continua atrás desses times, e até do Inter. Eu acho que o Inter contratou muito bem, né? Embora a gente vai ter um Grenal aí muito próximo, mas não é bem esse Grenal que vai dar o termômetro do ano, até porque o Inter não tem todos os jogadores que contratou, o Grêmio também não, e os times não treinaram, não tiveram tempo de poder adaptar estilo de jogo, esquema de jogo aos jogadores que estão chegando. Mas para início de Libertadores, para início de ano, eu acho que está muito legal. Já dá para dar a largada, pelo menos. E a janela do meio de ano é que vai ser tão importante quanto, porque aí sim ela vai fazer contratações pontuais, para aí sim fazer o ajuste fino no time. Beleza, gente? Eu espero que a gente possa vislumbrar, ter uma ideia melhor daquilo que a gente espera, daquilo que a gente precisa. O jogo de ontem mostrou que a gente tem peças com mais opções, peças que vão dar um pouco mais de esperança para o torcedor gremista, e os próximos dias vão nos mostrar até que ponto a gente está preparado ou não para enfrentar a primeira fase da Libertadores. Aí, a partir da fase de mata-mata, a gente vê lá na frente com reforços pontuais. Beleza, pessoal? Dá o teu like, te inscreve, compartilha, ajuda o canal a crescer, a gente faz conteúdos diários aí, vai ter live durante a semana, e a gente vai se falando. Grande abraço, até mais!